是的，我发现了敌军直升机。 Atenção, o objetivo Alfa está sob nosso controle. E vai pedir de usar o chamamento. Neutralizamos o objetivo Foxtrot. 看到了敌军坦克。
distante da sua posição atual tem 24 inimigos.
Aviso, o objetivo Foxtrot acaba de ser tomado. Faixa inimiga. Preciso de uma canoa. Atenção, o objetivo Charlie está neutralizado. Acabamos de tomar controle do objetivo Charlie. Ao norte da sua posição atual, tem um helicóptero inimigo. Digita a campanha, vou fazer. Dá uma fuga ao CDO. O controle do objetivo Foxtrot. Digital campeão, vou fazê-lo. Objetivo Bravo acaba de ser perdido. Thank you.
Acabamos de neutralizar o objetivo Foxtrot. Você vai, mas é melhor voltar pra cá agora. Estamos controlando o objetivo Golf.